Fala galera do YouTube, bem-vindo ao canal Fênix Motos. Pessoal, desculpa pelo horário aí, tá? Tô gravando esse vídeo aí, mas vou tirar esse flash aqui. Botar o flash vai tirar o encanto dessa motinha aqui. Pessoal, essa aqui é uma Dafra Zig 50, tá? Esse vídeo aqui é a moto de um cliente, tá? Ela veio aqui com... Eu não vou estar explicando nada na prática aqui, mas eu vou estar falando da seguinte forma. Muitas pessoas estão nos vídeos aí comentando sobre: ah, minha moto não funciona na lenta, minha moto morre na lenta, né? Minha moto na terceira ela fica fraca, minha moto não funciona na rank. E esse vídeo aqui eu vou estar especificando e explicando aqui também em detalhes o que ocorreu com essa Dafra Zig, tá? Essa moto aqui é uma Dafra Zig 50, ano 2016. A moto tá super, hiper, mega conservada, até mesmo pelo fato dela ter ficado aí por mais de 3 anos parada, tá? Vou botar aí uns 4 anos parado. Esse vídeo está sendo lançado aí em 2021. Essa moto aqui era uma moto de autoescola, né? E a única função dela era ligar, fazer o teste de baliza e tal, esses testes que são feitos em autoescola, e depois parar, né? Mais nada. Então, vou mostrar para vocês em detalhes aqui a moto aí, ó, conservadíssima. Olha os frisos do pneu. Você vê até a marcação branca, ó, da Pirelli mesmo, de fábrica. Tem aqui. Olha o brilho da roda. Não é porque eu acabei de lavar não, porque ela estava muito empoeirada, tá? Ela estava muito empoeirada. A única coisa que veio por aqui, não sei se alguém lá deu uma quedazinha nela, foi essa parte aqui, veio com um pequeno trincadozinho, né? Isso geralmente quebra da Zig. E o porta-corrente ali atrás que tá solto. Isso aqui, ó, geralmente é um dos defeitos bem comuns também que ocorrem na Zig 50 e na Zig 100 também, que são as mesmas carenagens, porém com motor diferente. Olha só esse protetor de carta. Vou botar um flashzinho aqui só para vocês terem noção, ó. Olha só a marcação dos parafusos, marcação do motor. Olha só isso. A moto está super, hiper, mega conservada, tá? Quilometragem dessa moto aqui, ó, tá batendo nem 1000 quilômetros, 613 metros. Tem noção que foi percorrido dessa moto, funcionando tudo original, tudo extremamente original. Adesivo daqui de baixo, vamos abrir aqui embaixo do banco também, ó. Tô mostrando pra vocês aqui, aberto aqui, ó. Pessoal, até a numeração do motor tem aqui no banco. A moto toda original, o banco. Pessoal, hoje é um feriado, tá? Estou gravando esse vídeo, tá tendo toda hora esse fogos aí. Vou botar o flash aqui, porque aqui tá meio escuro. Olha só em detalhes aqui, ó. Olha o banco, sem nenhum trincado, até com o adesivo dele original. Isso aqui vem da própria Dafra, ó. Muito conservada a moto, tá? Até o pino, para poder a moto não encostar aqui no banco, não encostar no tanque. Tampa do tanque original, tudo original. Os parafusos. Olha o detalhe das carenagens. Muito top, tá? Moto parada, né? Muito tempo parada, então ela veio pra cá com muita poeira. Aqui é o kit chave que vem nela, tá? A cordinha que veio aqui, não sei pra quê. Mais uma vez aí, ó, o detalhe, olha o alinhamento, tudo em perfeito estado de conservação, simplesmente perfeito, né? Só que essa moto aqui, ela veio já assim funcionar o motor de partida, né? Vou estar explicando pra vocês já. Olha a marcação dos parafusos, ó. Tudo marcadinho, tudo original mesmo.
Esse modelo 2016 ele vem com um catalisador aqui, tá? Motor de partida aqui atrás e vem com o catalisador pega aqui dentro do cano, né? Pessoal que não sabe aí, sobe, vem para a mangueira e daqui ele sai para um filtro, uma espécie de filtro de ar. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui por dentro. Olha lá, olha o filtro de ar aqui. Aí, agora sim, ó. Esse aqui é o nosso filtro de ar. E esse carinha aí, ó, é o relé de partida, tá? É nele que a gente tá focando nesse vídeo aqui também, tá? Bateria nova de fábrica, tá? A moto tá simplesmente sensacional. Sem andar, né? A moto sem andar, ela acontece isso aí. Só que o defeito que ela veio aqui pra gente foi motor de arranque, né? O motor de partida, a moto não funcionava no start e a moto não mantinha lenta. Esse era o defeito dela. É que eu vou estar explicando aqui agora no vídeo. 6 minutos já de vídeo, não parar de ficar enrolando. Pessoal, vamos lá. Primeiro de tudo, a moto sem funcionar no start. Para quem não sabe, a da Frazig, a Shinerai, algumas cinquentinhas aí, ela vem com sistema de freio, tá? Vocês têm que vir aqui, ligar a moto, ela acende a luz de neutro e você aperta o start e o freio para ela poder ligar. Tá aí, ó, motor silenciosíssimo, tá? Uma lentazinha padrão, tá? Não tá nem acelerada, nem lenta demais. O motor tá frio, acabei de lavar a moto toda, tá? Como vocês estão vendo aí. Ela tem o sensor de marcha, uso de marcha. Mas vamos lá, o foco do vídeo não é esse. Mas vamos lá, pessoal, o foco do vídeo não é esse, né? Então, deixa eu desligar aqui. Ah, e também pisando no freio de trás. Essa moto, quando você pisa no freio de trás, vamos virar aqui a chave, start e freio de trás, ó. Acende a luz de freio. Tá aí. Pessoal, se a moto de vocês primeiro, vamos explicar primeiro a parte do start. A parte do start é o seguinte: se a moto, vocês vão estar arrancando essa parte cinza aqui, tá? Eu já fiz alguns vídeos explicando sobre start e esse aqui vai ser mais um, tá? Sobre motor de arranque. Pessoal, tira esses dois parafusos aqui, ó, esse e esse. Retirando esse, vocês vão ter acesso a esse carinha aqui, ó, que é o relé de partida. 2 fios vermelhos, tá? Eu já até expliquei já que é o mesmo relé de partida da Suzuki Yes, Intruder, essas motos aí, a Katana também, eles utilizam o mesmo relé de partida, tá? Então vocês vão estar pegando uma chave de boca, né? Essa aqui são duas borrachinhas, essa e daqui do outro lado. Vocês vão estar retirando essas borrachinhas, né? Levantando elas aqui, puxando ela aqui para trás, né? E pegando uma chave de fenda, uma chave de boca, né? Vocês vão estar fechando o contato. Fechou o contato, vou botar que aqui esteja o relé. Vocês vão estar fechando o contato. Se ela funcionar, o defeito está no relé de partida. O relé de partida de vocês estão com defeito, ou essa tomadinha aqui, ó. Tá vendo essa tomadinha aqui, ó? Ou ela está desconectada, ou ela deve estar com algum mau contato, tá? Porque ela, como eu falei, ó, esse fio verde com a lista amarela, né? Ele representa o fio do freio, né? Da luz de freio. E esse fio vermelho com a lista branca aqui, que é conectado no relé de partida nessa tomada, através dessa tomada aqui, é o fio que vem daqui, ó, do botão de start. Bom, então fechou aqui, ela vai dar um estalo. Se a moto funcionar, relé de partida, pode trocar, tá? Se a moto continuar só estalando, fazendo tec, tec, tec e só estalando, já pode vir direto para cá.
pode vir direto pra cá. Nem perca seu tempo. Pode desmontar essa parte aqui, ó. Desmonta essa parte aqui, tira essa parte cinza aqui. A parte traseira pode deixar. Retirem essa tampa aqui, escrito DAFRA aqui, ó. Retira ela. Retirem o pedal de marcha. Isso aqui não precisa retirar. Protetor de carta não precisa retirar. Vocês vão estar tirando esses parafusos aqui, ó. 1, 2, 3, 4. E aqui embaixo são 3 parafusos, ó. Aqui, ó. Tem mais 1, 2 e o terceiro. Tá aqui, ó. Vocês vão estar tirando só esse e esse. Esse aqui do meio não precisa tirar. Esse aqui que prende o bloco do motor. Tanto que vocês forem observar, tem uma valetazinha aqui, ó. Então ele passa direto e prende o bloco do motor lá, que é a caixa de marcha. Não precisa estar mexendo nele. Então vocês vão estar tirando esse aqui que prende o arranque. Esse de cima. 2, 3, 4, 5. Que é essezinho aqui, ó. Essezinho aqui, ó. É próximo do sensor de marcha. Retirado esses parafusos, retirando isso aqui, vocês vão estar puxando a tampa estatora. Puxar a tampa estatora, vocês vão ter acesso ao magneto. Aqui tem uma corrente aqui que pega aqui dentro. Eu já expliquei que é a mesma da BIS, mesma corrente do motor de partida da BIS, de 31 elos. Se essa corrente tiver partida ou tiver impedindo com que o motor de partida vire, beleza, então pode trocar essa corrente aqui, né? Trocou a corrente, botou para virar lá, o arranque girou, beleza. Então o defeito está passando a corrente. Por quê? Porque geralmente aqui, ó, tem uma junta. Aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui tem uma junta. E geralmente quando a pessoa lava a moto, ou passa em chuva, né? Ou de repente passa em região onde tem alagamentos e tal. Então essa região aqui ela recebe muita água. Então ela tem vedação aqui, tem vedação no motor de partida, né? Que é no motor de arranque. Ele é vedado por trás, pela frente, ele é vedado por aqui, ó, né? Então ocorre a vedação justamente para a água não entrar, né? Porque aqui são componentes elétricos, aqui tem um magneto, aqui tem a estatora, tem a bobina de pulso. Então tudo isso são componentes elétricos e a água não combina com a eletricidade, né? Então existe isso aqui. Geralmente a pessoa quando mexe aqui para fazer algum tipo de reparo, a moto vai trocar a estatora, vai trocar, ou vai mexer aqui no motor de arranque, ou vai mexer em qualquer coisa, às vezes até no próprio sensor de marcha, a moto às vezes para de marcar, o cara tira aqui tem um sensor de marcha, e aqui tem uns fiozinhos que sobe e passa, né, vai para cá. E, geralmente essa vedação aqui ela se partindo, né, partindo essa vedação aqui, o kit de junta, né, a junta dessa parte aqui, começa a entrar água, entrando água começa a entrar dentro do arranque, começa a enferrujar a corrente, começa a atrapalhar o sistema elétrico de carregamento da moto, que é a estatora, tá? E até mesmo o centelhamento dela, que é a bobina de pulso, tá? Tô sem aqui agora uma estatora aqui na mão. Achei aqui, ó. Achei uma estatora na mão. Essa aqui é a estatora, tá? Essa aqui não é da Zig 50. Deve ser da Krypton. Deve ser da Krypton ou de Titan, tá? Tá mais para Titan, carburada. Então essa aqui funciona aqui dentro. Então quando o magneto trabalha aqui dentro, né, ela vai girando, vai trabalhando aqui, vai carregando a bateria. E essa bobinazinha aqui, ó, essa aqui, ó, tem um ímãzinho aqui, ó. Tem até um prego aqui agarrado, tava na bolsa ali, até um preguinho aqui agarrado. Então quando essa bobinazinha ela faz a leitura da solda, né, do ponto de solda onde fica ali o magneto,
é onde ela dá centelha. Então se essa bobina aqui tiver ruim, a moto não vai centelhar, tá? A moto não vai centelhar. Se a moto estiver sem carregar a bateria, geralmente ou é regulador de voltagem, ou é fiação, ou é isso aqui, né? Mas o foco não é esse aí. Então vamos lá, fizeram o teste, a moto show de bola, a corrente já girou, então matou o defeito de vocês. Agora, se mesmo assim continuar com defeito, o que vocês vão fazer? Retirando o motor de arranque. Eu fiz um vídeo aí, pessoal, do Mazig aí, que os mecânicos aí condenaram o motor de arranque. Eu fiz a restauração no motor de arranque, colocando rolamento, colocando induzido, colocando o kit de escova, né, da BIS 100, que é o compatível com a da Zig 50. E o motor de arranque ficou filé. Eu vou deixar o link desse vídeo aí explicando passo a passo, induzido, os ímãs que funcionam aqui dentro, aqui, ó, desse copinho. Deixa eu dar a volta para cá, tá? Eu fiz esse vídeo passo a passo, vou estar deixando aí na descrição, caso seja o defeito da moto de vocês, tá? Feito isso, vocês vão estar testando na bateria. Como assim na bateria? Antes de colocar aqui. Porque senão vocês vão perder seu tempo e às vezes vocês montaram errado, montou o ímã errado, na posição errada, então ele vai girar ao contrário e a moto vai continuar sem funcionar, sem virar na partida elétrica. Então eu explico nesse vídeo também como vocês vão estar testando na bateria, encostando a carcaça no negativo e pegando uma chave e encostando no fio positivo, que é esse carinha aqui, ó. Esse carinha aqui, ó. Tá? É muito raro, mas esse aqui da minha vídeo pode estar dando mau contato. Essa borrachinha que ela serve justamente para poder vedar um parafuso Phillips pequenininho que tem ali para poder estar fazendo a conexão do fio positivo do motor de partida, tá? Então, pessoal, motor de partida, problema resolvido, né? A moto não mantenha lenta. Pelo fato dessa moto ter ficado muito tempo parada, né, como eu expliquei, 4 anos aí, a gasolina, os compostos da gasolina, ela simplesmente entupiu, fez com que entupisse o giglê da lenta, né, e o giglê da alta. A moto estava embolando um pouco na alta, então são vários furinhos, né, a gente sabe aí. Os giglês da Zig, eles são muito minúsculos. Eu fiz já um vídeo explicando sobre o carburador. Não tem nenhum giglê aqui, a amostra aqui, se não mostrava para vocês. Então, como vocês vão estar fazendo a limpeza? Eu até usei aqui, ó. Então, pegando um pedacinho de fio, tá enfiando nos buracos, né? Onde ficam os giglês, tanto o da lenta tanto quanto o giglê de alta, tá bom? E após feito isso, vocês vão estar montando novamente o carburador e fazendo a moto funcionar. Feito isso, vocês vão estar fazendo uma regulagem. Eu fiz um vídeo já também explicando sobre regulagem do carburador, vou estar deixando o link no final da descrição aí, tá bom? Então, pessoal, moto sem funcionar no arranque, façam esses testes primeiro. Esse botãozinho aqui, ó, ele também costuma dar muito defeito devido a ficar no sol, chuva, no tempo, então ele costuma estragar com bastante facilidade, tá? Deixa eu câmera voltar a focar, isso. Então esse botãozinho costuma dar defeito com facilidade também, tá? Mas aí vocês façam um jumperzinho direto aqui, conforme for o caso, né? Tirem ele aqui e com cuidado para não quebrar, né? E façam um teste aqui com um jumperzinho, pega um pedaço de arame, faz o jumper e joga aqui. Se ela funcionar, o defeito está no botão, né? Se ela mesmo assim ficar instalando, você instalando, vem aqui pro relé de partida, do relé de partida fechou. Se ela funcionar, beleza, motor é o relé de partida. Se continuar ruim, vem para cá, desmontem essa parte aqui todinha, frontal, lateral. Essa é a tampa que eu acabei de mostrar para vocês agora, o parafuso, e vejam o arranque. A moto morrendo na lenta, primeira coisa que vocês vão fazer,
uma boa limpeza no carburador. Geralmente ocorre também de ter sujeira no tanque, tá? Então, se porventura vocês abrirem o tanque e não conseguirem ver o fundo dele, essa aqui é claro que o fundo do tanque vai dar para ser visto, né? Aqui. Caso vocês abrirem aqui o tanque, ó, e não conseguir ver o fundo dele, ó, vocês veem que o fundo dele está muito enferrujado. Ó, isso aqui tá padrão, tá vendo? Novo demais. Mas caso vocês forem abrir ela, e mesmo assim ela, como eu falei, vocês não verem muita sujeira ali, ferrugem e tal, façam lavagem do tanque, né? A lavagem do tanque é feita com o quê? Com água de bateria e sabão em pó, sacudindo bem. Às vezes vai ter que tirar a boia, tem todo um procedimento, tem vários vídeos aí explicando sobre lavagem de tanque. Tá bom, pessoal? Ah, outra coisa também, troquem o combustível. Às vezes a moto pode estar embolando, pode estar não mantendo na lenta, e vocês vão, poxa, acabei de limpar o carburador, tal, troquei a vela, que é isso que está acontecendo com a moto? Gasolina ruim, tá? Eu já peguei já diversos casos já de combustíveis adulterados, e infelizmente tem diversos postos que fazem, né, esse tipo de prática aí ilegal, que é crime, né, adulterar combustível, e infelizmente estamos sujeitos a isso aí, tá? Não só a gasolina, etanol, diesel, existe diversas formas de fazerem aí a adulteração de combustível, tá? E vocês vão estar botando aqui, a moto não vai reconhecer que há uma mistura adequada entre o ar, né, e entre o componente onde tem a explosão, para ocorrer a explosão aqui na vela e as válvulas, e com isso a moto vai ficar sempre embolando, e vocês vão estar pensando que é vela, vão estar limpando o carburador, até trocando o carburador, e o defeito está no simples combustível, tá? Isso já aconteceu, como já falei diversas vezes, e volto a frisar aqui, nós estamos sujeitos a isso aí, tá? Pessoal, vou estar ficando por aqui, o vídeo já está ficando meio extenso já, tá? Expliquei para vocês em detalhes aí o funcionamento da lenta, tá? Funcionamento do start, como funciona, as suas funções, né? Eu não vou explicar aqui agora porque eu já expliquei já, acho que todo mundo já sabe, seta, botão de farol alto e baixo, já fiz um vídeo explicando já sobre como andar na Zig, né? Essas coisas assim. E pessoal, vou estar ficando por aqui. Se esse vídeo ajudou, não esqueça de estar deixando o seu like, se inscreva no nosso canal aí, pessoal, vamos dar aquela moral, ative o sininho, as notificações, tá? Dúvidas, críticas, elogios, sugestões, já sabe, pessoal, deixa nos comentários. Assim que eu tiver uma oportunidade, vou estar aí comentando aí, respondendo a todos aí, tá? Às vezes eu posso demorar um pouquinho, são bastante comentários, meu dia é bem corrido. Agora são 10 horas da noite, queria como filmar o horário aqui, mas são 10 horas da noite. Feriado de São Jorge aqui no Rio de Janeiro, estou fazendo essa gravação aqui, tá? Eu achei bem interessante estar mostrando compartilhando esse momento aqui com vocês, tá? E pessoal, visite também nossa nova loja ali, a DZX Motopeças, fica localizada ao lado da UPA de Santa Luzia, em São Gonçalo, Rio de Janeiro, tá? Lá vocês vão encontrar diversas peças e acessórios, não só para Zig, para sua cinquentinha, como para diversas outras motos também, tá? E em breve vamos estar trabalhando também com nossa oficina mecânica, tá? Vai ficar um ambiente bem legal, bem aconchegante para vocês estarem levando a moto de vocês lá, tá bom? Pessoal aí da região de Niterói, Rio, Itaboraí, enfim, sou próximo aí de São Gonçalo, tá? Quiser tá levando aí, não, pô, uma galera realmente, porque só eu que gravo, eu não, mas serviço de qualidade, tá? É com a Fênix Motos, em parceria com a DZX Motos, tá? E vamos estar fechando isso aí, vai ficar um ambiente bacana, e espero que vocês gostem dessa nova novidade, tá bom? Pessoal, vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, tá? Espero que vocês tenham absorvido alguma informação aí, que tenha sido válida, tá? Até o próximo vídeo, valeu galera, fui!